A Construtora União está em mais uma implantação e dessa vez o estado é o Paraná. Hoje eu estou aqui com o nosso diretor e já, né, comerciante, uma pessoa que já tem empresas, que é o Cláudio Omar. Estou muito feliz de tê-lo como franqueado. Para nós é uma satisfação muito grande ajudar a família do Paraná a conquistar a casa própria. E durante essa semana passamos por uma implantação desde mídia, marketing, gestão, anúncios, né, criação de time de corretores, engenharia, arquitetura. Uma empresa linda e organizada. Ficamos muito felizes. Cláudio Omar, quero primeiro te parabenizar por ter deixado a empresa tão organizada. Agradecer a Deus pelo time que aqui está, né? Um time de profissionais muito qualificados. Eu acredito que dentro do prazo que a gente foi muito feliz com as pessoas que Deus mandou aqui. Quero te parabenizar, te desejar muito sucesso. E eu queria que você falasse se fez sentido, se com o suporte que você tem, você está se sentindo e confiante para que a gente possa pegar essa missão aí, que é uma missão tão importante, que é realizar o sonho da casa própria da família paranaense. Não, sim, a Construtora União, ela nos deu muito suporte, foi um treinamento intenso, né? Capacitou os profissionais, estão prontos para atender os nossos clientes aqui, estamos preparados, né? E além disso, nós temos aí um suporte que a Construtora União nos dá, muito intenso, muito grande, que a União, ela é grande, a atuação dela no Brasil, né? E a gente está bem preparado para atender todos os clientes que chegarem aqui para a gente. Parabéns, te desejo muito sucesso, que Deus te ilumine nessa empreitada nova e que você tenha aí muitas vendas e que você ajude muitas famílias a conquistar a casa própria. Construtora União, você sonha, nós realizamos.